Como está? Você sente dor no lado direito da barriga ou no lado direito do abdômen? Já quero te antecipar que pode ser uma série de coisas. Então, cuidado com qualquer tipo de remédio, cuidado com orientações de médicos, muitas vezes não especialistas, sem você investigar o que você está sentindo. Pode ser perigoso. Eu sou o Dr. Fernando Lemos. Coloproctologista, eu sou especialista das doenças do intestino, do reto e do ânus. E neste vídeo eu quero falar sobre este tema, porque eu já gravei um vídeo que eu falei sobre dor abdominal no lado esquerdo, ou dor na barriga do lado esquerdo. Se você quiser procurar aqui no YouTube, só colocar dor na barriga à esquerda, Dr. Fernando Lemos, você vai assistir. E agora eu quero falar, que muitas pessoas estão pedindo, dor abdominal do lado direito. Antes de começar o vídeo, eu te convido a nos seguir no Instagram. Nós temos conteúdo exclusivo lá, diferente do que eu trago aqui no YouTube. Muitas pessoas têm dito que têm melhorado muito de vida, ficado impactadas com os conteúdos do Instagram. É dr.fernando, underline, que é aquele tracinho baixo, Lemos. dr.fernando, underline, Lemos. Eu te espero lá. E se você nos assiste, gosta dos vídeos, não faz parte, né, do nosso time, da nossa família Planeta Intestino, clica onde diz inscrever-se. Aqui no vermelhinho diz inscrever-se. É gratuito. Vai aparecer um sininho. Se você clicar, você vai ser avisado que nós estamos com publicações novas. Apenas isso. E se você quiser, é algo que eu peço como uma forma de gratidão, porque o canal não é meu, o canal é nosso. As informações com comprovação científica que eu trago para você, dê um like. Curta esse vídeo agora, dê início para não esquecer que isso aqui é importante para o fortalecimento do nosso canal. Pessoal, começando a aula, eu quero dizer o seguinte, antes que muitos mandem comentários, doutor, o senhor esqueceu de falar isso. Eu teria que ficar com vocês aqui talvez umas 4 a 6 horas para abranger com detalhes o que pode doer no lado direito da barriga. Mas obviamente eu tenho tempo curto, então eu separei as coisas mais comuns. E eu quero primeiro explicar para vocês assim, vamos separar. Vamos falar um pouquinho agora de aprendizado. No lado direito, embaixo da costela, nós chamamos de hipocôndrio direito. É o termo médico. Do lado do umbigo, um pouquinho mais para baixo, nós chamamos de flanco direito. Mais embaixo, um pouquinho, nós chamamos de fossa ilíaca direita. E mais no fundo, perto da sínfise pública dos ossinhos, lá embaixo, na bexiga que as pessoas chamam, nós chamamos de pelve. E tem a pelve mais do lado direito. Vamos começar, para ficar bem fácil, didático, de cima para baixo. Do hipocôndrio direito, que é embaixo da costela direita. Que órgãos tem ali principalmente? Fígado e vesícula. Primeira pergunta: fígado dói? Não. Fígado vai doer se a pessoa tiver com hepatocarcinoma, que é um câncer de fígado, que é um câncer que não é tão comum. Mas, obviamente, acontece. Mas as situações que a pessoa muitas vezes relata, doutor Fernando, eu tenho um peso no lado direito. Não é dor, é um peso, uma sensação, parece que é um estufamento do lado direito. Outras pessoas dizem que comem e acabam, às vezes, vomitando. Ou pessoas que têm náuseas muito frequentes. O que nós temos que pensar? Esteatose hepática, gordura no fígado. Segundo para terceiro grau. Geralmente a esteatose hepática, que é aquela deposição de gordura no fígado, derivado excesso de peso, ou pessoas são magras, mas se alimentam muito mal, comem muita fritura, muita carne gorda, muito carboidrato, pessoas que não fazem nenhum tipo de atividade física. Esteatose hepática tem dado nos adolescentes. E quando já está num grau um pouco mais avançado, existem 3 graus. Pode já ter uma sensação de desconforto, de estufamento. Então, a esteatose hepática, gordura no fígado, que tem sim tratamento, tá, pessoal? Porque nós sabemos que a esteatose hepática de terceiro grau, se não tratada, pode evoluir para uma cirrose e de uma cirrose para um câncer de fígado, ok? Muitos pacientes chegam e dizem para mim, doutor, eu fui em tal médico e me disse que não tem tratamento para gordura no fígado. Óbvio que tem. São várias abordagens, mas tem tratamento sim. Nós temos até um vídeo sobre gordura no fígado, ou fígado gorduroso, que a gente fala em relação a isso. A outra coisa é pedra na vesícula, que é a famosa, termo médico,
colelitíase, que é muito, muito frequente. Essa está mais associada com pessoas que se alimentam, comida um pouco mais gordurosa, comida um pouco mais forte, a pessoa tem dor no lado direito, muitas vezes associado com náuseas, outras associado com vômitos. E às vezes a dor é bem intensa, que nós chamamos de colecistite, que é, na verdade, uma inflamação da vesícula. Ok? Que exames pedir se a dor é nesse lado direito alto? Um simples ultrassom de abdômen superior. Ultrassom é sinônimo, é a mesma coisa de ecografia. Às vezes o paciente pergunta, doutor, qual é a diferença entre ultrassom e ecografia? É a mesma coisa. São dois nomes diferentes para a mesma coisa. Uma ecografia de abdômen superior vai ver muito bem o teu fígado e muito bem a tua vesícula. Se ficar com alguma dúvida, aí dá para pedir uma tomografia de abdômen superior, lembrando que a ecografia para avaliar vesícula é melhor do que a tomografia, por incrível que pareça, tá? Essa é uma dicasinha do especialista. E obviamente um exame de sangue, um laboratório que você vai dosar o quê? As enzimas hepáticas, as transaminases, que é TGO, TGP, vai dosar gama-GT, que vê a excreção da bile, bilirrubinas, que também tem relação com a bile. Eu sempre peço também uma enzima de pâncreas, que é a amilase, quando a pessoa tem dor no lado direito. E olha só que eu não citei aqui, ó. Eu peço sempre um teste de tolerância à lactose. Tem pessoas que se tornaram intolerantes à lactose, principalmente após os 38 anos, não que não possa ter antes, e que muitas vezes tem dor no lado direito do abdômen e é por intolerância à lactose. Também peço exames para intolerância a glúten, anticorpo anti-endomísio IgA, anticorpo anti-transglutaminase IgA, IgA quer dizer imunoglobulina A, anticorpo anti-endomísio IgA. Se eu tenho uma suspeita muito forte, eu posso pedir também uma endoscopia com a biópsia da segunda porção do duodeno. Duodeno é uma porção depois do estômago, que é o que faz um diagnóstico para uma doença celíaca, uma intolerância a glúten um pouco mais severa. Mas nesse lado direito, então, eu falei em quê? Gordura no fígado, pedra na vesícula e alguma intolerância alimentar. Intolerância a glúten, lactose. Um pouco mais embaixo, flanco, ou em toda a parte do lado direito, vamos para a minha especialidade. Ali tem o intestino, que é o cólon direito, que inclui o seco, que é a parte bem inicial do intestino grosso, mas na parte do meio nós chamamos de cólon ascendente, e mais em cima, aonde faz quase um contato com o fígado, nós chamamos de flexura hepática do cólon. Todo lado direito é preenchido sim pelo cólon, que é o intestino grosso do lado direito. O que que pode causar ali? Você pode ter alguma inflamação no cólon direito, uma colite. Pode ser colite em relação aqui, uma colite de específico, até uma colite de Crohn, que é uma doença inflamatória intestinal um pouquinho mais severa. Ou às vezes a pessoa tem uma dor do lado do umbigo, do lado direito, que ninguém descobre, e às vezes a pessoa tem uma doença de Crohn no local mais comum que é a doença de Crohn, que é no ílio, que é a parte final do intestino delgado, intestino fino, que desemboca no intestino grosso. Então, do lado direito, eu tenho que investigar também a parte intestinal. Mas não pode ser câncer no cólon direito? Também pode, pessoal. Lembra que pólipo não dá desconforto. Pólipo é um precursor do câncer, mas sempre também vale a pena fazer investigação. Como é que se investiga se a dor é um pouco mais baixa? Ou se é uma dor que já vem crônica há mais do que 6 meses? Eu sempre peço também uma colonoscopia para examinar o lado direito. Se a pessoa tem uma anemia de causa desconhecida, a colonoscopia é mais imperativa, mais urgente. Toda anemia de causa desconhecida tem que olhar o lado direito, porque pode ser um tumor que está consumindo o ferro e não deixa que a pessoa melhore os seus níveis de hemoglobina. Ok? E na verdade, se tiver suspeita de doença de Crohn, tem uma dor do lado direito, não muito bem explicada, tem uma alteraçãozinha do hábito intestinal, que nós sabemos que o câncer também pode ter alteração do hábito intestinal, quer dizer, você defeca bem, daqui a pouco você tem diarreia, ou daqui a pouco você tem intestino preso, ou você está eliminando muco. Isso aí também pode ser tumor, mas pode ser uma doença de Crohn. Que exame que eu peço? Eu gosto muito de pedir um exame chamado enterorressonância. Nós sabemos que a cápsula endoscópica seria algo bem mais moderno, mas é muito caro. Dificilmente o SUS libera, a maioria dos convênios não libera. Mas uma enterorressonância, junto com uma colonoscopia para investigar o cólon direito, o lado direito, é
Interessantíssimo. Eu gosto muito de pedir também no exame de sangue ASCA e ANCA. ASCA quer dizer anticorpo anti-Saccharomyces cerevisiae, geralmente positivo, pode sugerir Crohn. E o ANCA é um anticorpo anti-citoplasma de neutrófilos, que pode indicar alguma retocolite. Mas só que geralmente a retocolite começa no reto, do lado esquerdo, e pode subir e pegar até o lado direito. Mas eu gosto também de pedir. E a calprotectina fecal, que você dose essa substância, que pode indicar alguma inflamação no lado direito do intestino. Também gosto de pedir, na investigação no lado direito, uma tomografia de abdômen total, que eu já examino o que ali? Os rins, que nós temos o rim, é do lado direito, mas é na parte mais de trás, parte posterior. Algumas pessoas podem ter algum tipo de lesão renal e sentir dor no lado direito na frente? Pode. Às vezes tem um cálculo encravado no ureter, que é o canalzinho que sai do rim em direção à bexiga, e às vezes a dor dá na frente, do lado direito, e não é nas costas, como todo mundo pensa, que a dor de rim é apenas nas costas de cálculo. Não, quando o cálculo migra para a parte do ureter em direção à bexiga, a dor é no lado direito. Mais embaixo a dor pode ser o quê? Se for uma dor intensa, lancinante, 24, 48, 72 horas, uma dor intensa, a pessoa está sem fome, a pessoa começa com uma febrícula, pensa em apendicite. E mais embaixo ainda, pensa, se for do sexo feminino, algum problema de ovário direito, algum problema na trompa, ou até mesmo uma endometriose. Que exames pedir? Uma tomografia de abdômen total, que pega superior e pélvico. Se a minha suspeita é muito forte para endometriose em mulheres que têm dores na parte da pelve, que é a parte bem baixa ali, eu peço sempre já uma ressonância com pesquisa de focos de endometrioma, ok? Abrangemos o lado direito, fígado, vesícula, intestino grosso e o intestino delgado do lado direito do íleo, a parte mais baixa, o apêndice, mais baixo ainda em mulheres, ovário, trompa e também pensar em endometriose. Exames mais comuns, eu citei a ecografia, a parte mais alta, e exames de intolerância à lactose e glúten. Mais para baixo, colonoscopia, enteroressonância e uma tomografia. Mais embaixo ainda, uma tomografia de abdômen ou uma ressonância de pelve. Esse vídeo, pessoal, tem que ser compartilhado. Você vai ajudar pessoas que estão com dor do lado direito e ninguém descobre. Clica no descompartilhar, compartilha com todos os teus contatos. Eu sozinho não consigo alcançar o mundo. Mas com a tua ajuda e com o teu like, se você gostou do vídeo, dá um like, curta. Isso aqui é uma aula. É uma aula resumida, curta, mas eu trago informações aqui de uma vida toda, de mais de 20 anos trabalhando com a parte da cirurgia digestiva e com a coloproctologia. E não se esqueça, eu te espero lá no Instagram, dr.fernando_lemos. E quem quiser, nós temos um grupo também de Telegram. Embaixo aqui do título do vídeo, abre ali, tem o link do nosso Telegram, que é um grupo exclusivo, também é gratuito. Se você quiser fazer parte, eu te espero lá. Fiquem todos com Deus, compartilhe o vídeo e eu te espero lá no nosso Instagram.